galera, beleza? Iniciando mais um vídeo. Hoje estamos na cachoeira, não, Pamela? É. Pô, eu pensei que hoje tava... Hoje é início de feriado, né? Por enquanto não tem ninguém. Mas também tá de manhã, né? São 10 horas da manhã, só tem gente aqui. Então vai ali também. Tirando fotos, não sei se vocês vão ver. Mas vamos ali, galera, vamos ali. Você acha que você consegue subir na cachoeira, Pamela? Pra pegar aquela água nas costas? Vou te ajudar, vamos ver se você consegue. Tá bom, meu bem? A água tá gelada. Tá gelada a linha? A gente já entrou, mas estamos entrando de novo. Quando fica no sol, desacostuma, né? A missão é entrar ali de baixo, Pablo. Será que você vai conseguir entrar? Faremos. Ah, pode ir andando assim, ó. Vou te ajudar. Caí! Caí, fala! Não fica rindo de mim, cara. Agora eu quero ver você. Vem, minha Pamela. Aí. A água bateu na porta. Acertou. Vamos ficar ali de baixo. Vamos ver se você consegue. A gente vai descer o escorrega aqui, o ralabundo. Está preparada, Pamela? Quero ver, hein? Vai lá então sozinha, quero ver. Vamos ver se ela vai. Ah, conseguiu. Pensei que ela ia ficar com medinho, mas foi. Agora é minha vez. Vou de costas. Caraca, derrubou minha bunda. Caraca. Tá agarrando. Puta merda. Agarrou. Aqui até que é fundinho, ó. Machucou com o bumbum? Tadinha. Hum? Beleza. Melhor do que a da torneira. É boa? É. Sabor de água. Tem gostinho de água, né? A gente já saiu da cachoeira, agora a gente tá dando uma volta aqui nessa florestinha. Legal. Essa água é muito pura. Tadinha. Consegue? Vou passar por baixo. Passa por baixo ou por cima? Ah.
Por baixo não é melhor não? Você é alta. Por cima ou por baixo? Eu faço aí por cima, você não viu? Por cima. Ué? Vem, pô, bota o pé aqui, ó. Vai. Vai nada. Tadinho. Ah, esse campinho aqui é tão bom. Dá até pra deitar aqui, ó. O mal que não pega só aqui, mas mesmo assim. A gente tava ali fora, mas tava um calor danado aqui não, ó. Aqui é sombra direto. Ó. Aqui não faz calor, né, meu bem? Então, galera, eu e Pavel, a gente tá vindo aqui, a gente deu de cara com uma cobra. Vamos ver se a gente consegue mostrar a vocês. A cobra tá ali, galera. Não sei se vai dar pra mostrar aqui vocês. Bom, passa lá. Vai ali pra trás, vai. Vai, fica bem pra lá. É porque eu vou tocar a cobra, galera, que a gente tem que passar por aqui, né? Então... Ela tá se mexendo, galera. O rabo dela tá aqui, ó. Ó. Ela é grande, galera, ó. Ó, tá indo pra lá. Foi pra lá. Não sei, galera, se deu pra vocês verem. Mas meu coração tá a mil, cara. Eu vou passar por aqui, ó. Pela água, porque se eu passar por aqui, tá a escada, a gente dá de cara com ela, né não? É ou não é, Pablo? Você tá nervosa, eu também tô, gente. Caraca, que doideira, cara. Ela tá bem ali assim, ó. Eu não vou matar nem pegar, eu só quis espantar o bicho pra gente ir embora. Então foi isso, Pamela? Sim. Você bebeu aguinha e fomos na cachoeira, é isso, né? Então por hoje é só isso, né, meu amor? Meu amor! Tá brincando, galera. Então esse foi o vídeo, tá bem simples, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve, se não esqueça, até a próxima aí. Começou a gravar, tá vendo? GoPro, pare de gravar.